acho que podemos começar. We can start. And this panel is education, science and technology in Timor-Leste, praxis readings. Em português, educação, ciência e tecnologia no Timor-Leste, leituras práxicas. As I said before, Professor Ilan and Professor Suzanne Cassiani, they couldn't participate with us here because Professor Ilan are sick and Professor Suzanne are caring Professor Ilan. Professor Ilan make a procedement here in the eyes, so cannot see and cannot present, make a presentation here. Yeah. So for this, we have changed the session one and session two. Por isso que nós juntamos a sessão 1 e a sessão 2, né, para esse horário que fica mais conveniente para nós aqui no Brasil também. Because it's hour is more convenient for us here in Brazil. 5 after 5. Yeah, because 4 a.m. was not good. And as we don't have a Professor Suzanne Nirla here, we could change. So I don't want to start my presentation. I think we can start with Renata and Joyce, Renata Tirone de Camargo e Joyce Eloy Guimarães. It's okay? Pode ser, Renata e Joyce? Pode ser vocês começando? Pode ser, sem problema. Ah, obrigado, meninas. You have 20 minutes, né? Vocês têm 20 minutos. And after, we have the presentation of Mary Queen. Yeah. 20 minutes, too. So, Renata and Joyce will present Alteridade e Diferença no Ensino de Língua Portuguesa em Timor-Leste, Identidades Culturais em Foco. Mary King, the pronunciation is Mary King. Sorry, the mistake with pronunciation. Queen. Sorry? Queen, Mary Queen. Mary Queen will present Who's Reading Who? Serving the Language of Research in Timor-Leste Education. So we will start with Renata Tirone de Camargo and Joyce Eloy Guimarães, and after Mary Queen. Thank you for everybody here, and I think we can start. Obrigada, Samuel. Nada. I apologize because we decided to present in Portuguese, so sorry for the people who speak English. And all of our slides are in Portuguese too, so sorry for that. Eu vou compartilhar minha tela, tudo bem, Samuel? Tudo bem. Fique à vontade. É todo seu. Conseguem ver? Sim, dá para ver. Para mim tá vendo. Ok. Então tá. Deixa eu até anotar aqui o horário para a gente não passar muito, mas qualquer coisa você pode interferir, tá, Samuel? Tá bem. Tá, eu tô marcando aqui. Ok. Bom dia, boa tarde para quem tá do outro lado aí. Quase boa noite já, né? Meu nome é Renata, eu sou doutoranda em Linguística pela Universidade Federal de São Carlos, faço pesquisa em ensino e aprendizagem de português em Timor-Leste
E as minhas experiências em Timor se deram em dois momentos. Só para contextualizar, então, né? Em 2014, eu participei de um programa do governo brasileiro, que era um programa de cooperação, que era o PQLP. E em 2019, eu voltei a Timor, fazendo minha pesquisa de campo, do doutorado, e também participando como professora do Centro de Língua Portuguesa da UNTL, no âmbito do projeto Foco. Então, aí, o ano passado, estive em Timor-Leste novamente. Então, foram essas duas experiências. Vou passar a palavra para Joyce se apresentar também. Ok, então, bom dia para quem está no Brasil, boa tarde, boa noite. Meu nome é Joyce, também estou fazendo a minha pesquisa de doutorado na Unicamp, também relacionada à temática da língua portuguesa em Timor-Leste. Compartilho com a Renata essa experiência de ter participado de um programa de cooperação brasileiro. E foi justamente durante esse período que surgiram algumas inquietações em relação principalmente ao ensino de português no Timor-Leste. E é um pouquinho sobre isso que a gente vai falar hoje. Depois desse primeiro período em Timor, eu também retornei em 2017. E é desse retorno que a gente traz alguns dados para conversar com vocês hoje. Estou realmente muito feliz de poder estar falando com algumas pessoas diretamente lá em Timor-Leste, né? Eu e a Renata. Isso é realmente uma satisfação para a gente, inclusive porque essa pesquisa que a gente vai apresentar um pouco hoje, ela foi realizada com alunos da UNTL. Então, eu acho que é bem interessante para quem está assistindo lá. Então, falando um pouco sobre essa pesquisa, que o título, como Samuel já falou, é Alteridade e Diferença no Ensino de Língua Portuguesa em Timor-Leste. A gente vai ficar nessa temática do ensino, mas vai discutir algumas questões relacionadas à identidade, identidade linguística e cultural. Pode passar, por favor, Renata? Então, não é o foco aqui da nossa discussão trazer muitas questões teóricas em relação à identidade, porque são muitas teorias, várias maneiras de se ver esse conceito, várias abordagens. Então, a gente não vai aprofundar muito isso, mas é interessante a gente marcar de que lugar que a gente fala em relação a essa temática, né? Então, a gente concebe esse ensino de língua como um processo intercultural, né? Considerando que língua e cultura são indissociáveis. Então, quando a gente pensa no ensino de língua portuguesa em Timor-Leste, necessariamente a gente pensa nesse diálogo entre culturas também, não só entre línguas, né? E aí também, pensando no diálogo entre línguas nesse contexto, a noção de diálogo se expande, né? Considerando esse cenário multilinguístico timorense. Eu estou tentando falar um pouco mais devagar, levando em consideração todos os colegas para que entendam. Espero que seja possível. Bom, a gente compreende, então, essa questão identitária, a questão da identidade, não como algo fixo ou estável. Ao contrário, né? Considerando a identidade como algo que se constrói e reconstrói constantemente nas interações que a gente participa, ou seja, nessa relação com o outro. E então a gente traz um conceito que deriva justamente desse entendimento de identidade como algo não estável, que é o que o Cushy apresenta para a gente como estratégias de identidade. Assim como a identidade não é algo fixo, a gente também consegue mobilizar algumas estratégias, usar essa identidade de diferentes formas para atingir um objetivo. E então a gente trouxe esse entendimento para o contexto de ensino de português em Timor para tentar verificar se tem essa mobilização de identidade quando os professores timorenses vão ensinar a língua portuguesa, né? Se eles trazem para a sala de aula alguma estratégia que remeta a aspectos da cultura e da identidade timorense. Então, eu ia passar aqui. Pode passar aí, por favor. Então, sintetizando um pouco isso que eu falei, o nosso objetivo nesse estudo é refletir sobre as identidades culturais que são mobilizadas, que estão em jogo nas salas de aula de Timor-Leste,
Em específico, nas salas de aula do ensino básico, a gente só trabalhou com professores que atuam no distrito de Dili, e nas aulas que eles trabalham com o ensino da produção escrita. Então, o que, que a gente fez? A gente fez uma atividade em que eles tinham que escolher algumas propostas didáticas para ensinar a escrita. E aí a gente foi verificar nessas escolhas a marca desses elementos identitários. Mas eu vou explicar um pouquinho melhor como é que foi essa parte metodológica, agora no próximo slide. Bom, então em 2017, nós realizamos um curso de extensão lá no Departamento de Formação de Professores, né, que nós duas tivemos a experiência de trabalhar nesse departamento. Então, desse curso participaram 38 estudantes. A maioria deles já professores atuantes no ensino básico, que são professores que cursavam na época a classe de extensão, que é um curso de formação de professores que ocorre no período noturno e é voltado justamente para esses professores que já estão lá na sala de aula, mas ainda não têm a graduação. E tinha também alguns alunos da classe regular de formação de professores. A classe regular é a classe destinada aos futuros professores, aqueles alunos que ainda não dão aula nas escolas. Bom, desses 38 professores, esse curso teve duração de 30 horas. Em uma dessas aulas do curso, a gente propôs atividade que em grupos, eles se dividiram, um total de 11 grupos formados por 2, 3 ou 4 integrantes. E nesses grupos, a gente deu para cada grupo 10 propostas de atividade para trabalhar com a escrita. Essas propostas a gente retirou de materiais diversos. Alguns de ensino de português como língua não materna, específico para o contexto timorense ou para outros contextos de ensino de português como língua não materna, e alguns de português como língua materna. Materiais aqui lá do Brasil, por exemplo. E a gente pediu que eles escolhessem. Qual que vocês acham dessas propostas? Poderiam escolher mais de uma? Qual que eles achavam que poderia ser utilizada, que melhor se adequaria para ser utilizada numa sala de aula do sexto ano do ensino básico de Timor-Leste? Então, eles discutiram em grupos e escolheram algumas propostas. Depois, nós pedimos que eles respondessem a essas duas perguntas orientadoras. Por que o grupo escolheu essas propostas, essa justificativa, e se faria alguma alteração nas propostas, né? No âmbito dessa pesquisa que a gente está trazendo para apresentar aqui hoje, nós vamos focar a análise das respostas nessa pergunta número 1, nessas justificativas. Então, a gente deu uma olhada para essas respostas, tentando identificar que aspectos nessas propostas didáticas que os professores escolheram remetiam à cultura timorense, para tentar pensar isso como uma maneira que o professor mobiliza esses aspectos no ensino de língua portuguesa. Bom, aqui nessa tabela, nós trazemos, então, o quantitativo dessas respostas, né? Então, na primeira coluna, nós temos as propostas desses materiais que eu já estava comentando. E na segunda coluna, nós temos o quantitativo, ou seja, quantos grupos selecionaram determinada atividade como adequada para o ensino nas escolas de Timor-Leste, o ensino de português. Dentre todas as atividades propostas, nós destacamos 4, que foram as de número 1, 2, 3 e 5. Na proposta número 1 e 3, na proposta número 1, apenas um grupo selecionou como adequada para trabalhar em sala de aula, que era a produção escrita do gênero e-mail. E a número 3, carta de reclamação, que é um gênero um pouco não conhecido, né, talvez pelos timorenses, nenhum grupo selecionou. Então, outras duas propostas que nós destacamos foram a proposta de escrita do gênero carta e cartaz, que 7 grupos e 5 grupos, respectivamente, selecionaram como adequadas para se trabalhar. Então, nós vamos focar na análise dessas 4 propostas, na verdade, 3, e vou explicar por quê. Então, a proposta número 2, que era a proposta para escrever
uma carta, como vocês podem ver nessa figura, eu vou ler só a introdução da atividade. A tartaruga falou com os homens. Imagina que outro animal escreve uma carta aos homens. Escreve essa carta no teu caderno. Segue as orientações. Então, como vocês podem observar nessa proposta, além de apresentar já uma estrutura preparada, né, com cabeçalho, com o vocativo caros homens, com a despedida no final, um abraço. Então, tem toda uma estrutura já do gênero carta apresentada. Então, além dessa estrutura previamente preparada e a produção e o gênero carta já definido no enunciado da atividade, ela também traz alguns elementos, como o locutor, que é um animal, o interlocutor, que é o homem, a finalidade da produção, que é escrever uma carta aos homens. Essas orientações todas, elas foram citadas por alguns grupos e um deles apontou que a proposta, como a gente pode ver no primeiro excerto retirado da justificativa, de uma das justificativas dos grupos, nas instruções clarificam que eles vão escrever e instruções têm também escritos em língua teto. Então, nós podemos perceber duas coisas, né? Que eles apontaram que essas instruções clarificam que eles têm que escrever, então é uma forma de facilitar a escrita, e que também, além de ter em português o enunciado, tem depois também embaixo, em teto, paralelamente, né? Então, por apresentar essas orientações em teto, na língua teto, um grupo achou que isso fosse algo que facilitasse, né, o entendimento do que era para ser feito. Então, além desses elementos envolvidos na situação comunicativa, de locutor, interlocutor, tem esses aspectos linguísticos, né, que revelam marcas da cultura e identidade de Timor-Leste. Estou dizendo cultura, mas como a Joyce já explicou, nós consideramos culturas, né, e não uma só, mas diversas culturas que estão em convívio em Timor-Leste. Nós consideramos que essa valorização positiva das instruções em teto é um demonstrativo da identidade linguístico-cultural utilizada como uma estratégia para o ensino de português. Além desse elemento linguístico, a proposta também está em língua teto, outra justificativa aponta para o elemento animal, nessa temática do animal na proposta. Então, como podemos observar aí no segundo excerto, porque os alunos têm conhecimentos de alguns animais e dá para escrever sobre-os. Então, nós inferimos que os professores partem do entendimento que esse conhecimento sobre animais está relacionado aos aspectos culturais do contexto social e histórico em que ocorrem as vivências desses alunos, tanto em casa quanto na sala de aula. Essas vivências, elas estão relacionadas a aspectos culturais. Podemos também estabelecer uma relação entre essa justificativa, né, da temática do animal e a mobilização de identidades culturais, já que esses animais, eles são muito presentes em gêneros orais, como a lenda, o mito, o conto. Então, nesses gêneros mais orais, também são escritos, mas eles são predominantemente orais. Os animais estão sempre, não, mas estão quase sempre presentes. E pela característica, né, que Timor carrega da cultura oral, da palavra oral falar mais alto do que a palavra escrita, talvez seja algo que chame bastante a atenção, que esteja ligada à identidade cultural de alguns timorenses. Então, nos outros dois enunciados, nós também conseguimos observar essa relação entre gênero e cultura que eu estou me referindo. Né, que fala das lendas, no terceiro excerto, no quarto que fala contar a história sobre o macaco, então aí remete também ao animal novamente, né? Na proposta número 5, que é a proposta para a escrita de um cartaz, que também tinha a língua teto, estava bilíngue, né? Língua portuguesa e língua teto, então era para elaborar um cartaz que apele a proteção do animal tartaruga. Então, aqui de novo remete aos animais.
Então, a presença de animais nos textos base para a realização dessas atividades parece ter sido motivadora também para a escolha da proposta do cartaz, né, que foi escolhida por 5 grupos. Dentre todas essas justificativas dos 5 grupos, destacamos a ideia da identidade nacional, como a gente pode ver nesse excerto, que fala que o nosso animal, porque esse animal é patrimônio da nossa nação. Então, quando a justificativa fala que a tartaruga é um animal, é o patrimônio da nação, esses professores reforçam a identidade cultural que identifica a nação timorense, né? Então, é da nossa nação, a nação timorense. Além disso, nós podemos inferir que esse excerto também revela que os professores utilizam a estratégia de construção identitária quando ele enfatiza o que é nosso, quando ele fala nossa nação, que revela essa constituição do ser, que diferencia em relação ao outro. Então, o que não é nosso, o que é nosso não é do outro. Então, como a Joyce explicou, né, a identidade está muito relacionada à diferença também. Então, o que é nosso não é do outro, que traz essa característica bastante identitária. Já a proposta do e-mail, que foi selecionada por apenas um grupo como adequado para se trabalhar, nós temos então a justificativa do grupo que selecionou e temos um outro grupo que não selecionou o e-mail e justificou essa não escolha. Nós entendemos que é importante também, então, verificar o porquê dessa pequena quantidade ou não escolha desse gênero e-mail, porque, como eu já disse, a Joyce também já comentou, a diferença também faz parte da identidade, né? O que é diferente não faz parte da sua identidade e assim se constrói a identidade. Então, tá intimamente relacionado. Então, como nós podemos ver nesse primeiro excerto, proposta 1 é melhor, mas para aluno sexto ano, timorense, tem dificuldade, porque não tem acesso ao internet em escola, também em casa, e também professor. Então, o que eles querem dizer, que nós podemos inferir aqui, é que os alunos não têm acesso à internet, nem na escola, nem em casa. Talvez pelas condições um pouco precárias, né, das escolas e do não acesso, né, às vezes, nem de energia elétrica, quanto mais de internet. Então, esse grupo que escolheu o e-mail, ele ainda fala que é interessante, mas o aluno pode ter dificuldade. Então, embora esse grupo tenha escolhido a proposta do gênero e-mail, ele acha relevante para o ensino da escrita, mas a justificativa foi essa, então parece que está um pouco contraditório, né? No segundo excerto, é o grupo que não selecionou o e-mail e justificou essa não escolha. Então, ele fala que eu gosto da proposta 1, mas não podemos utilizar durante na sala de aula. Trocamos esta proposta de forma como se escreve uma carta de licença para professor de turma. Nesse caso, o e-mail para as crianças de Timor-Leste não merece. Então, ele dá essa justificativa, esse grupo dá justificativa de que não selecionou porque não merece no sentido de não faz parte das interações sociais desses alunos, né? Não faz muito sentido, não é tão significativo para o aluno timorense aprender a escrever um e-mail sendo que não faz parte das interações sociais deles. E daí tem essa proposta alternativa de, ao invés do e-mail, por que não propomos uma carta de licença, que é um gênero que está muito presente ali nas interações sociais desses alunos, né? Que é um documento muito comum. O aluno, quando ele precisa se ausentar das aulas, ele apresenta essa carta de licença. Então, vamos ensinar como escrever uma carta de licença, muito mais significativo, faz muito mais sentido para o aluno. E nós percebemos, conseguimos inferir aqui, que esse é um gênero que é mais identitário, que carrega essa carga, essa marca identitária de Timor-Leste, né, dessas interações. E agora vou passar para a Joyce fazer as nossas considerações finais. Seu microfone está mutado, Joyce. Claro, né? Tem que acontecer uma vez isso, né?
Mas de maneira bem sucinta, porque eu acho que com a fala da Renata, né, já ficou bem claro, mas esses pontos que ela tocou para a gente recuperar aqui no final, então a gente observou, olhando para essas escolhas, para os elementos que estavam nessas escolhas, que a gente reconhece como parte de uma cultura ou de um aspecto da cultura timorense, em primeiro lugar, chamou atenção a questão temática, né? Essas escolhas foram orientadas por temas que fossem de conhecimento dos alunos, ou seja, que integram esse universo sociocultural desses alunos e também dos professores. Lembrando que a gente está falando de um ensino de português, que também os professores são sujeitos em aprendizagem dessa língua. Outra questão que chamou atenção foi o gênero, né? Que o gênero, nessa perspectiva discursiva, ele traz as marcas de uma cultura. Então, mesmo quando não evidentemente foi relacionado, a gente conseguiu estabelecer relações com a lenda, que tem uma importância significativa na cultura timorense, e também quando explicitado, como, por exemplo, a carta licença. Bom, o que a gente considera é que essas escolhas, elas foram orientadas por essas marcas representativas da cultura, com o objetivo de, não é bem facilitar, né? Mas de que esse processo de aprendizagem da escrita em português fosse mais acessível para os alunos, ou seja, utilizado como uma estratégia, tal qual a gente falou lá no começo, que propõe o CUSH. E essa orientação da escolha, tendo em vista esse aspecto temático, esse gênero que por trás traz uma marca da cultura, a gente considera que revela essa relação que é fundante da identidade, que é essa construção que se dá em relação ao outro. Então, quando eu ensino o português, né, quando eu ensino a cultura do outro, eu marco quem eu sou, eu trago as marcas da cultura timorense. Aqui, claro, né, falando o professor de Timor-Leste. Então, é nessa relação de diferença que tem essa reafirmação e essa construção identitária que a gente vem falando, que é constante e acontece em diferentes situações. Bom, então essas são algumas considerações. Aqui, algumas referências que nós utilizamos nesse trabalho. Então, gostaríamos de agradecer. Obrigada. E aqui também o nosso contato meu e da professora Renata, que a gente se coloca à disposição para conversas e trocas. Muito obrigada. Obrigada. Samuel, seu microfone está mutado. Sorry. Eu não, como eu disse, eu não tenho muito costume de usar esse, nem o Zoom é a primeira vez que eu estou usando, gente. Então, the Zoom is the first time that I am using here. So, I am a little bit messy here. So now, Professor Mary Quinn, we present Who's Reading Who, Serving the Language of Research in Timor-Leste Education. After this presentation, I will present my tecnologia, educação popular e tecnologia no Timor, no Timor-Leste, o Instituto de Economia Folidai Dais Lulo. And after this two presentation, we can make a break, we can make a discuss about this presentation, ok? Então, depois dessas duas apresentações que teremos agora, nós teremos uma discussão. Então, passar a palavra para a professora Mary Quinn. It's you, Professor. It's our turn, Professor Mary Quinn. Thank you very much to Samuel and colleagues.
I think it's funny you call me professor, because that is a very, very high position in Australia, and I'm not a professor, but thank you anyway. You have put me up many, many grades in Australia. So my name is Mari, and I am I work at the University of Technology in Australia, and I've had a long time working in Timor. Usually I talk about language policy and people shout at me, so I'm hoping that I'm not talking about language policy and that you don't shout at me. I want to talk instead about the languages of research, so it is about language. But I want to talk about today the visibility of languages in research. And this is an area that's been explored a lot, and the perceived value ascribed to particular languages when we say them. And particularly for Timor, Timor-Leste, I'm looking at this as a case study, what happens when people might only be reading in one language. And at the moment, this is just something new for me. I took it up as a little hobby. And I want to tell you what sparked this interest. The impetus was that English-speaking people, like myself, we have this received information, this information we get about schooling in Timor in Portuguese times. And it's come from, you know, the UN. So the United Nations give us these reports, and this report came out in 2000, and it told us that during Portuguese times, there was not much schooling and not many children went to school. And so we've English-speaking, particularly publications, use this information, and they keep talking about this information as though it was a terrible thing that Portuguese did to Timorese during Portuguese times. However, late last year, a Portuguese friend of mine, when I was up in Timor, gave me a link he said might be interesting. And this was to the Portuguese records from 1975. And I was most shocked to find that the figures were completely different. And not only were the figures different, in fact, 9 times different than the English-speaking records, that other pieces of information in Portuguese in 1975, in that time, were also using these figures that English publications haven't been using. And even Helen Hill's English publication at the time was putting the numbers a lot more than the United Nations were in 2000. In fact, when I went back and followed the footnotes through the 2000, the United Nations publication, which everyone has been using, I discovered it was using Indonesian figures from 1978. So English-speaking research has just kept using the English-speaking numbers, which were wrong, which were from Portuguese, from Indonesian, and not even the same year. What struck me is Portuguese publications were using Portuguese figures. So this led me to these questions around, are scholars reading each other's work in Timor? Because it's a small country with lots of people running into research, pushing each other out of the way as we all try and research in Timor. But are we reading each other's work? And what are the risks of not reading across languages? Well, that was a good example of a risk, is that we're not getting the right figures if we're only reading in the languages we speak. Now, of course, the irony here is that you are all speaking Portuguese and also speaking English and probably Tetum. I can read Portuguese and hear a bit of it, but my people tend not to read in Portuguese. So it's really a problem, I think, more for many English speakers rather than Portuguese speakers. However, what's happening? So I decided that I would look into this. I'm not the first person. In fact, Senor Boaventura has already talked about this problem of hiding ideas through languages, and that the problem of having English as the language everybody writes in across the world is already a problem of hiding languages, that we don't see other languages in writing. And of course, countries will self-cite. They will cite each other's writing.
rather than looking more broadly. So this has been looked at for a long time, and that self-citation is the norm. And in fact, in my area, which is language studies, one of my own colleagues in Australia discovered that in the area of multilingual or of linguistics, multilingual linguistics, monolingual research is the norm. So even people who talk about multilingualism tend to only read in one language. So it's a problem of not seeing beyond the language we might speak or read. And of course, we know Timor has is a much contested space when it comes to language. There's been lots of things talked about in terms of Portuguese, in terms of English, and in terms of Tetum, even though now we're getting more and more things written in much higher registers in Tetum. And some of this work being done in Timor now, which is bringing Tetum into the area of academic research, is changing the way we might be able to look at languages. So to explore the area, I decided I would start counting. And I would look at pieces of work that were written in the areas that I'm interested in. So I decided just to look at education, language in terms of sociolinguistic languages, applied linguistics, and also I would also look at linguistic, so the actual more pure linguistic research that had been done. And I was only interested at this point in academic writing, so I kept my sample into journal articles, conference papers, and theses that were written. And I decided just to, because I started last year, this was a good timing for 1999 to 2019. So really from the start of independence, people started running in to look at more closely to see what was happening over those 20 years. And my search strategy was to start with Google Scholar, because if I'm looking at what people might be reading, I think these Google Scholar and places like this, which are open to everybody, was a good place to start. And that of course, would send me into repositories of theses, would send me into other articles. So it was a really, for snowballing as a system, it worked really well. And I got much better at recognizing references as I counted references. And I did this in a high-tech way. I'll show you that in a minute. So what I was looking at was the number of articles across from 1999 to 2019. And you'll notice that the numbers of articles really increase. So in 1999, in my areas, there weren't so many, but we really started to bulge, of course, in the from 2010 onwards, and particularly in terms of theses. That there was a lot of theses, particularly in Portuguese, Portuguese language, that were from that mid time. So there was a real, quite an interesting pattern of articles that I was calling on. And I used a whiteboard and a pen. So I really made a tally. It wasn't very high tech. I would count. I counted citations. And you can notice that there's two layers. I counted language, the original piece. So in terms of things like a lot of the World Bank articles are originally in English, a lot of the documents from Timor are often in Portuguese as the first language, some of them because I've been around a long time, I knew which ones were in English first and which ones were translated, so I could make I could really say where they came from, which language they came from. And I was looking at which articles were about Timor and about, were just general. So I wanted to look at when we were reading articles, when we read just generally, like Pereira, that's not about Timor. But if I read the policy, if somebody was using the policy of education, that was from Timor. So I was trying to look at general as well as Timor-related language use. So hence my different languages and different layers of numbering and counting. And I also then also recorded the writer data. So what language was used, what was the place of writing, what was the nationality of the writer as far as I could work out, and the field of research. So I was just using different parameters to look at what was happening.
And so my spreadsheet, as you can see, looks like this. Don't worry about trying to read it. It's very small, but my 300 articles, my citation, my chart was quite large. So what did I end up with? Well, I had 300 items that I looked at, and out of that, there were 12,390 citations. So these are all I counted by hand and tallied on my little whiteboard. From these citations, there were pretty much the same number of English and Portuguese citations. There were a number in Indonesian, there were some in Tetum, and then other languages that came up along the way. So there was a lot of writing in, especially in linguistics, there was a lot of writing in Dutch and various other languages as well. So something like this, so if we're looking at Tetum, for example, the national education curriculum documents have been written in Tetum or published in Tetum in the first place. We actually wrote this in three languages around my kitchen table, this particular document. So it was actually written simultaneously in English, Portuguese and Tetum. But the one that's publicly available is in Tetum. So I've coded that as Tetum. And then there were the other things that came up in Tetum were often articles from the newspaper. So not so many academic articles in Tetum, but there were a lot of policy and public documents, community documents in Tetum. So the pattern of citations in overall was that there are much the same number of citations in both English and Portuguese. But when it came to citations about Timor, there were more citations in the sample in Portuguese. So that was, you know, just more being used about Timor in Portuguese. But what I wanted to know was, what were the Portuguese writers doing and what were the English speaking writers doing and what patterns were coming across that? So were we just citing each other? Were we only citing English or were Portuguese only citing Portuguese and were English speakers only citing English speakers? Well, many of the items, the bulk of those items of those 300 were actually in Portuguese. So while I had equal numbers of English and Portuguese citations, most of the items that I could find were written in Portuguese. So there is more Portuguese written academic items than there are in English in that area, in education and language. The writers of these are mostly Brazilians. Sorry, this is one of the few planes we have in Australia at the moment, and it's just going over my house. So don't have many planes at all. So most of the writers of items in Portuguese were in fact Timorese, and Timorese followed by Brazilians. I thought there would be more Portuguese writers, but in fact there were more Timorese. So what happened, of course, as many of you know, is that many Timorese went to Brazil and Portugal to do theses, masters and PhDs. So a lot of those are published now. So there's actually a lot more writing coming out from Timorese, but most of it's in Portuguese. And when it comes to citations, the ones about Timor, about 36% of the citations about Timor, and a lot of those are in Portuguese. I'm going to compare this with the English speakers. What English speakers did, So English, there are only 87 articles. Most of the writers are from Australia, not a surprise, and not that many from Timor are writing in English. So I would think there's lots going to places like New Zealand, Australia, no, not compared to going to Portuguese speaking places. And when it comes to citations, the same number are coming from Portugal, from Timor. So 36% of the writing of the citations are still about Timor. And the citations taken from Portuguese and English are much the same. Let me show you what that means up here.
when people in who are writing in Portuguese are using pretty much the same amount of Portuguese as the English, well, a little bit more. So English writers are self-citing English a little bit more than Portuguese writers are. When it comes to writing about Timor, the same thing happens. So in fact, there's not that much difference between English writers and Portuguese writers. We're still self-citing ourselves. And when it comes to writing Portuguese, people are using 20% of English, but English speakers don't use much Portuguese articles. So they're not going to Portuguese sources, which probably explains why we're all using the UN document. We're not going to Tomás or to the original documents. However, when it comes to Portuguese writers, when we're writing about Timor, we're pretty much going to the same numbers of sources, mainly because so much is written in Portuguese in Timor. So English writers, English speakers don't use much Portuguese, but Portuguese use a little bit more of the English. When it comes to Tetum, Portuguese writers weren't going to Portuguese to Tetum citations much, whereas English speakers did tend to go to Tetum sources a little bit more. So we're drawing on slightly different sources of information. Timorese writers, which I was sort of interested in what they were using, they're mostly writing in Portuguese. They tend to be not using items from Timor as much as the foreigners, which I thought was interesting. So Timorese aren't going to Timorese sites. They're going to other sites, even to talk about Timor. They're using mostly Portuguese in both areas. So they're writing in Portuguese and they're going to Portuguese sites, citations. So there's a higher use of Portuguese. The writing about Timor is monolingual. It's mostly in Portuguese. And there's not many sources about Timor being used by Timorese. In some cases, a lot of writing by Timorese had no sources about Timor. They were all sources that were about other countries, which was sort of interesting. So, not reading across languages? Well, there's a bit of missing research. There's some gaps in research because we're not always reading each other's work, which could mean there's missing knowledge. And it may be perpetrating particular versions of Timor-Leste. That would be a question for Timorese, I guess, to answer. So in terms of my questions, well, it seems like everyone's ignoring each other equally. So the Portuguese are ignoring the English as much as the English are ignoring the Portuguese. So there's a few core texts that I notice within the English speakers and the Portuguese speakers, but they're not reading those core texts across, which is sort of interesting. So what English speakers see as core texts, like Helen Hill and things, Portuguese writers aren't necessarily reading. And English speakers aren't necessarily reading Tomás and those sorts of core texts that Portuguese draw on. So in terms of core texts, we don't have a core text across the languages, which is interesting. What I found most amusing was that I wrote my PhD in 2011. I was doing my research in 2005. And I wrote some articles in 2013. And then somebody from Portugal came in 2017 and did, well, identical, but of course didn't use my work. So I was not angry, who cares, but I thought it would have made a great thing to be able to work from what I had done and move forward. So not so much that this is not me angry about it, it's just interesting that with doing this research, I found that this writer probably could have used Quinn and then move on from Quinn rather than just starting again. So this is what I mean about it would be helpful for our research if we knew what each other were doing a little bit more. And I don't mean to us and them, it's just an interesting thing. So in terms of reading across other languages, I think there's some opportunities from machine translation. I think machine translation is getting much better. So I think that's one thing we could be using.
I think there's some opportunities for better use of original languages to give voice to non-English work, I'm thinking from my point of view, and I've become much more aware of using the original languages as well as the translation, saying who translated things. I think with journals online these days, this gives more flexibility with word count. So I wonder if this would allow for more translation of work. And I know that the TLSA conference a few years ago was doing some translation of articles so that we could read across what was in Portuguese and what was in English, and there was some translating going on. I think that would be great to be able to do more of that. It might not be perfect, but we would get to at least to read across the different languages. And I think also encouraging and using more multilingual journals and conferences like the one we're in now. And I'm conscious that I am not multilingual, but I think it's worth thinking about across both our Portuguese and English areas. So I hope that's got us some things to think about. Thank you. Thank you, Mary Queen. I always forgot to take on the microphone. I need to learn. So I will make my presentation here, and after we can discuss about these presentations. Yeah. Então agora nós vamos. Eu vou fazer a minha apresentação, né? E logo depois nós podemos fazer uma discussão, né, sobre essas apresentações. Aí depois nós fazemos um break, né? Mais ou menos uns 10 minutinhos, uns 10 minutos, né? E depois nós voltamos para outro trabalho da Mary Queen e outro trabalho meu, que daí vai ser na língua teto, né? Então, as minhas apresentações serão de acordo com a língua dos resumos, né? Com a língua dos títulos. So my presentation will be according the language of the title of the presentations. For example, now in Portuguese and after in Tetum. Ok, eu vou marcar meu tempo aqui. Mas se alguém puder me ajudar também, eu agradeço, viu? Então vou fazer. Hã? Desculpa, força. Sim. Obrigado, professora. Então vou começar a minha apresentação. Deixa eu só descobrir aqui como faz para colocar a apresentação. Era isso que eu estava a tentar dizer, Samuel. É assim, abres a tua apresentação no desktop. Abres a apresentação. Sim, já está aberta. Ah, tá, daí share screen, né? E depois partilhas no share screen ou na partilha a tela. Pronto. Maravilha. Há de aparecer lá o documento que tu tens aberto, certo? Perfeito. Clicas aí em cima e fica a tela, sim, partilhada. Ah, tá certo. Agora foi? Exatamente, já está. Agora é só. Podes pôr inclusivamente no modo de apresentação, neste momento não está. Não está? Ah, tá. Entendi. Tá certo. Eu vou tirar agora, porque eu só vou colocar mais para frente onde vai entrar a questão dos slides. Tá bem, faz como entender. Ok. Então, né, primeiramente, então, o título da apresentação... Olha, desculpa, estão-te a dizer, Samuel, estão-te a dizer que não te conseguem ouvir. Pode pôr mais alto, talvez. Tá certo. Agora tá melhor? Can you hear me and Mabel Diak? Yes. Rona Diak. Rona Diak, obrigado. Obrigado, obrigado, Mo. Então, vou começar a minha apresentação. Então, Educação Popular e Tecnologia no Timor-Leste, o Instituto de Economia Fuli Daidais Lulu. Presente trabalho, né, ele é fruto de uma pesquisa participante, ativista, que eu realizei entre 2013 e 2015, que resultou na construção
de uma escola de educação popular no Timor-Leste, né? Foi pela cooperação brasileira que eu trabalhei nesse período em educação e no segundo momento de 2017 a 2018, quando eu tive a oportunidade de realizar, né, de minha pesquisa com o professor na própria escola que eu venho pesquisando e que eu participei na construção desde 2013. Então foram utilizadas entrevistas semi-estruturadas. Eu parti muito da minha experiência, né? Então ele parte, como é fruto da minha tese também de doutoramento, né? De doutorado, na minha tese eu parto da perspectiva que o Boaventura de Souza Santos trabalha na perspectiva da pesquisa pós-abissal. Então eu parti muito da minha vivência, né? Com os camponeses de Hermera, tudo bem? Então, tecnologia, né? O que a gente entende de tecnologia? No sentido ontológico, as tecnologias constituem uma discussão da atividade humana, de condição humana, englobando desde a transformação da matéria-prima até a organização política de qualquer sociedade. Aí quem fala é o professor Hernan Thomas, da Universidade de Quilmes. Então, nós temos então, que separar algumas questões relacionadas à tecnologia, né? Sobretudo, estou utilizando da perspectiva do Hernan Thomas, do Renato Dagnino, que são pesquisadores sobre tecnologia na perspectiva social aqui no contexto latino-americano. Então, o professor Renato Dagnino é brasileiro, o professor Hernan Thomas é argentino. Em termos práticos, né, se a gente for se referir à tecnologia convencional, que eles tratam de tecnologia capitalista, em termos práticos, relacionados à pesquisa da agricultura, que foi o meu foco lá no Timor, né, porque eu trabalhei com os camponeses e as camponesas, a tecnologia capitalista, ou tecnologia convencional, tanto faz, contribui para a criação de dualidades, tais como metrópole, colônia, cidade, campo, planejamento e execução, levando ao processo de alienação, né? Porque, por exemplo, quando você tem uma aplicação de uma tecnologia capitalista, por exemplo, para os camponeses lá, eles não participam da construção dessa tecnologia, né? Ela é simplesmente colocada no modelo top-down, né? De cima para baixo. Esse processo evidenciou muito que a gente pode ter um grande exemplo, o modelo da Revolução Verde, né? Uma racionalidade muito grande relacionada à agricultura, relacionada à ciência moderna, aplicando-se por cima dos outros conhecimentos, né? dos próprios camponeses, né? Desconsiderando esses conhecimentos populares. E nessa relação indústria e agricultura, os sujeitos do campo acabam sendo obrigados a consumirem certos produtos relacionados à tecnologia convencional. E daí alguém poderia dizer, ah, mas no Timor tem isso. Então, a minha pesquisa parte dessa perspectiva. Por quê? A gente tem alguns documentos da ASEAN e a gente tem também no próprio plano de desenvolvimento estratégico do Timor, em que lá eles relatam essa questão de que, de que abre uma margem para que haja importação, por exemplo, de insumos agrícolas. E nisso a gente vai entrar na questão dos pesticidas, dos agrotóxicos. Então, isso é uma tecnologia capitalista, né? Porque ela visa o lucro, né? Ela não tem... apesar de muitas vezes o discurso estar ligado ao vamos acabar com a fome, mas não é esse o objetivo da tecnologia capitalista. A tecnologia capitalista, objetivo lucro apenas, né? E assim, faz-se necessário apontar algumas críticas acerca da tecnologia capitalista na sua relação com a questão agrária, nas escalas macro e micro, né? Então, insumos sintéticos, que são esses que muitas vezes acontece no Brasil, né? Que acaba fazendo com que o pequeno produtor ele tenha grande dependência desses insumos, né? Por quê? Porque se ele consome esses insumos, né? Aí ele consegue vender os produtos dele lá fora, né? Consegue exportar, por exemplo, o café. Só que o café no Timor ele é orgânico. Mas, por outro lado, há uma pressão para que haja a entrada desses insumos e tudo mais, né? Por fora do Timor, né? Sobretudo no contexto da Indonésia, né?
Isso, da onde que eu tirei isso? Eu tirei isso da minha convivência com os camponeses, das próprias entrevistas que eu fiz com eles, né? Então a gente tem o pessoal da UNAER, da União dos Agricultores de Irmera, né? Que é o principal movimento social do campo lá no Timor-Leste, né? Inclusive a UNAER tem organizado outros movimentos, né? Digo principal movimento extremamente popular mesmo, né? Que nasce do povo mesmo, nasce popular e não foi organizado, por exemplo, por uma ONG internacional, né? É, a gente tem a questão da insustentabilidade ambiental, né, ligado à tecnologia capitalista, à saúde humana, obviamente, a questão do trabalho camponês, né, porque expropria muitas vezes e ele fica dependente desses insumos, e quando ele fica dependente desses insumos, ele tem que exportar para certos países, né, então fica preso, é uma coisa ligada à outra. A gente tem o monopólio da CIT, né, da ciência e da tecnologia, por quê? É considerada a tecnologia apenas aquela prática que vem de fora, aquela prática que vem de cima para baixo, né? Até uma visão determinista da tecnologia, que é a aplicação da ciência, né? Então, a gente já vê o caráter determinista da tecnologia no nosso senso comum, muitas vezes, que a gente observa, né? Então, essa é uma discussão que surgiu no contexto latino-americano, mas que eu venho trabalhando no Timor-Leste, né? Claro, a gente faz um processo de tradução intercultural, como diz a professora Maria Paula Menezes, né? Então, a tecnologia social, por outro lado, né? Por sua vez, ela surge em contraponto à tecnologia convencional ou à tecnologia capitalista, influenciada pelo movimento da deixa eu ver o tempo aqui. Não vou entrar nesse assunto. Tá, então, por sua vez, então, a tecnologia social surge em contraponto a essa tecnologia capitalista, mas por meio de um entendimento baseado na construção social da tecnologia em preocupação com a crescente exclusão social, precarização e formalização do trabalho, objetivando uma tecnologia correspondente às reais necessidades das comunidades. De forma sintética, né, é possível defini-la como sendo aquela tecnologia ligada aos empreendimentos solidários, a gente pode dizer cooperativas. A gente tem um exemplo muito interessante, que é a cooperativa de Sacoco, né, Hermera, e ela funciona nesse sentido, do cooperativismo mesmo, na perspectiva do que se denomina aqui no contexto latino-americano de economia solidária. E só que no Timor a gente trabalha na perspectiva da economia fully da Islulo. Fui eu, estrangeiro, que defini? Não foi eu. Foi o próprio professor Antero, junto com os camponeses lá de Hermera. E claro, não só, ele não se aplica apenas à agricultura, né? Mas eu trato especificamente da agricultura. Então, fully daidai, Islulo, fully daidai vem da língua macalero, e mambai vem da língua... Isso, Islulo vem da língua mambai, né? E ambos significam, em linhas gerais, serviço ramuto, né? Trabalho conjunto, trabalho cooperativo. Acerca ainda da questão da tecnologia social, né? A gente tem uma citação do próprio Boaventura de Souza Santos, que ele fala naquele livro Fim do Império Cognitivo, que é um livro mais recente, né? Pelo menos aqui no Brasil, saiu em 2018. Ele fala assim, organizações econômicas não capitalistas, frequentemente apelidadas de economia solidária, ou outras economias, enquadram as suas políticas econômicas recorrendo a concepções não ocidentais. As concepções ligam-se à cosmovisão, né? E aqui eu trato da cosmovisão dos campesinos de Hermera, em especial da UNAER, que se contrapõe ao universalismo tradicional. Por que universalismo tradicional? Que o próprio Boaventura fala, a gente aplica isso para a questão da tecnologia, porque, como também o conhecimento da ciência moderna ele é aplicado nos países do norte, de forma crítica, para os países do sul, né, quando acontece esse modelo top-down, a tecnologia é da mesma forma. A tecnologia que vem, essa tecnologia capitalista, que é essa tecnologia mais artefatual que a gente conhece, ela acaba sendo... assumida de forma crítica, absorvida de forma crítica nos países do sul global. E no caso do Timor-Leste acontece isso também, né? E eu estou tratando aqui, sobretudo, na questão dos insumos que estão ligados a essa tecnologia convencional.
Foram 10 minutos. Bom, com isso, eu vou colocar a apresentação aqui. Com isso, a gente tem... Eu vou tratar agora da escola, né, do Instituto de Economia Folha da Idais Lulo, que eu participei da construção desde 2013 até 2015, depois 2017 a 2018, né, quando eu participei do meu doutorado sanduíche aí, pude continuar a pesquisa. Mas eu continuei como professor da escola, isso que é muito interessante. Eu fui o único estrangeiro, de fato, a ser professor da escola, né? Isso foi uma coisa muito... como eu posso dizer, uma grande realização, né? Até pela confiança adquirida junto aos camponeses de Hemera, né? E por mim, isso também se deve ao fato de eu ter uma experiência junto com o movimento dos trabalhadores rurais sem terra aqui no Brasil. Então, eu já vinha trabalhando com essa perspectiva aqui no Brasil, com os camponeses aqui. Está projetando a apresentação? Está sim, Samuel. Está projetando. Tá, eu vou colocar no... Tá ótimo. Queres mudar o slide? Eu vou mudar. É só para ver se funciona, mas é só para ficar descansado. É que eu tenho um pouco de dificuldade, que tem que minimizar as outras janelas aqui. Mudou de tela? Não, mudou. Ah, que bom. Eu vou deixar dessa forma, tá? Eu não vou colocar no modo apresentação, não, porque eu estou usando um outro roteirinho aqui também, tá? Bom, então a gente tem a formação do Instituto de Economia Folha da Idais Lulo, né? A gente tem aqui, ó, a UNAE, né? E dentre as demandas surgidas dos camponeses, das camponesas, né? Eu errei, comi uma letra ali. A gente tem a educação especializada, melhor gerenciamento dos empreendimentos solidários, né, no caso da cooperativa de Sacoco e no desenvolvimento de outras cooperativas, desenvolvimento de práticas e tecnologias locais, reforma agrária. De onde tirei isso aqui? Isso aqui, a gente teve várias reuniões, né? Primeiro, houve algumas reuniões que já tinha alguma demanda, né? E depois de 2013, e foi em outubro de 2013, que eu participei da primeira reunião e já estava caminhando a formação da escola, obviamente, com essas demandas que vinham dos camponeses e das camponesas. O que eu realizei foi uma tradução, né? Fiz uma tradução intercultural, como pode-se dizer. Então, a cooperação brasileira fez parte, né, com o meu papel. A gente teve mais dois professores que trabalharam também na construção, que inclusive eles estão participando do evento, que é a Camila Tribes e o professor Daniel De Luca. Pelo menos eles estavam na programação, eu não os vi aqui, mas... E a gente tem junto o KSI, o Kadadalak Sulmutuk Instituto, né? Junto com o PCenter da UNTL, né? Da FASPOL. Então a gente trabalhou com a formação de professores e esses professores foram atuar nesse Instituto de Economia Folha da Idais Lulo. Bom, as disciplinas da escola, elas partiram do quê? Isso aqui, ó, dessas demandas aqui que a gente colocou lá no início. Então, as disciplinas quais são? Diversificação da agricultura, escrita do diário, educação popular, educação ambiental e florestal, política da República Democrática de Timor-Leste, economia folha da Idais Lulo, né? Eu vou colocar no modo apresentação, não vou mais usar no roteiro, não, acho que dá para ver direitinho, né? Agricultura integrada, pedagogia Ucungrassicã, cultura popular, pedagogia da terra Malbere, adubação orgânica, reforma agrária. Então a gente percebe o quê? Ligado, por exemplo, à economia folha da Idais, a gente percebe uma necessidade de se desenvolver esse conceito na perspectiva do cooperativismo, né? De disseminação desse conceito mesmo, né? O próprio professor Antero intitula de Folha da Idais Lulo. Pedagogia da Ucungrassicã, ele parte como é essa escola. Ela vai formar professores que irão difundir essas tecnologias, esse ensino especializado, nas bases da própria UNAE. Então, né,
pedagogia Cunha-Sicã, ela vai trabalhar com uma metodologia que discute essa pedagogia Cunha-Sicã. O que, que seria? Ela parte muito da pedagogia de Paulo Freire, né, da pedagogia da libertação, mas, claro, com as peculiaridades de Timor-Leste. Né? Ela busca no passado também aspectos da pedagogia Malbéria e tudo mais. Adubação orgânica, né? Eu vou tratar muito aqui da questão da adubação orgânica. Essa imagem aqui, ela mostra, ilustra exatamente o que a disciplina adubação orgânica trabalha. Isso é uma tecnologia social, tá? Isso é uma tecnologia social, porque ela há uma construção coletiva dessa tecnologia. Ela não é aplicada de cima para baixo. Ela pode ter o conhecimento científico junto com os conhecimentos populares? Pode. Ou ela pode ser só dos conhecimentos populares mesmo, né? Ou o conhecimento que a própria exclusão gera. Bom, o que, que a gente tem aqui? A gente tem um galinheiro. E com esse galinheiro, né, as galinhas são alimentadas. Muito do alimento que é voltado para as galinhas, elas caem no tanque, né, nesse colen, né? Acho que é na língua indonésia, né? Mas eu aprendi assim com os camponeses lá. E alimenta os peixes, essa comida que era para essa ração, o milho que era para as galinhas, tudo mais, cai na água e que acaba alimentando os peixes. Ok. Os dejetos das galinhas também caem na água, junto com o próprio microsistema que a gente tem aí, desse organismo vivo, né? A gente tem o quê? Uma água que é muito rica em nutrientes. E essa água, ela é utilizada para adubação. Olha só, esse sistema é um sistema tecnológico que parte da tecnologia social. Ele foi construído como? Com os conhecimentos populares dos camponeses. Isso é da base de Lequice, é da aldeia de Lequice, lá de Hermera. Né? Lá fica próximo à casa do senhor João Alves, que foi um dos fundadores da UNAER. Olha que interessante, né? Então é um sistema tecnológico que ele parte, claro, de alguns saberes ligados ao KSI, o Kadadalak Sulimuto Instituto, né? Mas também ligado ao Peace Center, ao Instituto de Paz e Conflito da FASPOL, né? Mas ele parte também dos conhecimentos populares. Ele foi construído de forma horizontal com os camponeses. Então aqui a gente tem uma prática do que essa disciplina ela ensina. Então, isso é tecnologia social. Então, a gente tem uma educação tecnológica ligada a essa educação popular. Né? Aqui eu parto da minha experiência como professor dessa escola de educação popular. Hoje, pelo menos até 2018, tinham 32 alunos, né? Duas turmas, não tinha turma formada ainda. E o interessante é que a certificação dessa escola ela vai sair em parceria com o Peace Center, né, com a própria UNTL. Ela aproxima-se muito do que no Brasil a gente trabalha com a pedagogia da terra, os cursos ligados ao Pronera, né, que tem essa parceria universidade com o movimento social para formação de cursos especializados, cursos superiores mesmo, especializados para aquelas populações. E o currículo da escola, ele foi construído com base nas próprias necessidades dos camponeses e das camponesas. Né? Bom, aqui a gente tem a minha participação num trabalho de campo, que foi junto com o professor Abrão e o professor Diogo. Né? Eu participei da disciplina Educação Popular, que eu ministrei lá. E aqui a gente estava trabalhando essa ligação entre tecnologia capitalista e tecnologia social. Por exemplo, essa lona que a gente tem em cima aqui da produção dessas leguminosas, ela parte de uma tecnologia capitalista, porque ela não é ambientalmente sustentável, né? Ela não surge lá daquela comunidade. Aí os camponeses têm que comprar essa lona, né? Ou seja, foi uma ONG que implantou isso, né? Claro, a gente tem que entender também a lógica das ONGs. A gente não pode também ficar querer bater nas ONGs, né? Porque as ONGs também elas têm um papel muito importante lá no Timor-Leste, né?
E muitas vezes, sobretudo as ONGs internacionais, o dinheiro, eu tive a oportunidade de trabalhar em uma ONG no Timor-Leste e o dinheiro vem direcionado. E muitas vezes elas são obrigadas a aplicar essa forma e depois abandonar e sair, né, daquela comunidade. Nesse caso, a gente tem essa lona, né, que ela advém dessa tecnologia convencional, capitalista. E a gente tem versus o quê? O que aconteceu? Como os camponeses não tinham mais condição de comprar essa lona, né, que foi implantada por uma ONG, o que eles fizeram? Eles utilizaram os saberes populares e começaram a produzir com palha. Eles falaram assim, não, a gente consegue resolver, ter a mesma eficácia na produção, só com palha. Né? Olha só, parte dos saberes locais. Isso é tecnologia social. Né? Isso surge dos próprios sujeitos envolvidos no processo. Então, essa escola, ela tem uma educação tecnológica ligada ao desenvolvimento da própria agricultura camponesa do Timor-Leste, né? E aí ela tem a luta pela reforma agrária, né? Aí tem outras disciplinas que eu também não vou discutir aqui, porque senão eu vou ficar uma, duas horas falando, né? É muita coisa para a gente discutir. Em linhas gerais é isso. Por isso que a gente trabalha na questão da tecnologia. Então, a tecnologia social, ela é essa tecnologia construída a partir das reais necessidades, com os camponeses, com os envolvidos no processo, e não para eles, como a gente tem da tecnologia convencional capitalista. Né? Então, é um conceito novo ainda que a gente vem discutindo no contexto latino-americano. Bom, é isso, né, sobre essa apresentação. E acho que eu passei um pouquinho. Deixa eu finalizar aqui. Bom, eu acho que eu apresentei muito rápido. Mobel, deu para entender? Sim. Não, obrigado, Mobel. Mobel é meu amigo, meu grande amigo. Estou com saudade já. Fazia gosto tempo muito da tua apresentação. Muito obrigado. Obrigado. Mary, also, I like your presentation also. Congratulations for all of you. Thank you. Obrigado, Mo. So, I think we can discuss about these three presentations. And after, I think we can make a break for 10 minutes. And after, we can come back here for another two presentations. Okay, so any questions to me or to Renata or to Joyce or to Mary Queen? Tenho uma pergunta? Sim. vou perguntar a Mari em inglês, você acha que encontraria o mesmo em outras disciplinas de estudos do Timor-Leste? Mari, I'm just wondering if you think you would find the same pattern in other disciplines? You were looking at education and language studies, I guess? Sure. It's a very interesting paper. I think I understood you in Portuguese, even. Oh. It was probably bad Portuguese, but thank you. That's okay, that's what I understand the best. so in other disciplines, not education or... Yeah, do you think you'd find the same pattern? It's very interesting, your findings. Do you think you'd find the same pattern in other disciplines? I would like to pursue that to see what happens, because I noticed... Because education is in Portuguese and it has had that influence of Portuguese, there's been a lot of support for Timorese, particularly to come to research, and of course a lot of Brazilian and Portuguese educators, more so than English speakers. I'm sometimes the only person doing English speaking research in education, so I think it's particularly Portuguese oriented. So I would be interested to see what other domains. So what does law do? I'd be really interested to see what law does, or
Yeah, just other areas. So it's not one I've looked at. Agriculture, I notice there's always a lot of papers at the TLSA conferences in Tetum. So always does that... Tetum, yeah. Always Tetum in agriculture and not so much. I've only found a few papers saying Tetum in education. So I would like to find out what the... I'm just really interested to see what have been the influences across the different domains. So I would like... I would like to, what I've been doing in this one, I'd like to make into a paper and then maybe do some more counting of citations to find out. I would love to follow your findings, and my hypothesis would be that it would vary a little by discipline, yes, like you say. And I think that sort of then is a question about what influence that might have. So my question was, you know, one of my questions was looking at how does that change what we know or how we know it in different languages. So again, that's why I think being able to look things multilingually across all areas is really important. Obrigado. Obrigada, senhor. Another question? Outra pergunta? Uma boa discussão. Para fazermos uma discussão. Olá, sim. I just want to have a comment from all of you about the cultural aspects the importance of cultural aspects on the on the curriculum development or on the, you know, I just think that in Portuguese times, Portuguese language was considered as a language for the elite class in Timor-Leste. So when we got independence, we adopt the Portuguese language as a official language in Timor-Leste. Until now, I think the other friends will going to present about the difficulties in the implementation. So I think there is some cultural and historical aspect that also influence on the difficulties in implementation processes. This is my question. Do you think this is also important to reflect on the historical and cultural aspect for the developing the curriculum development in Timor-Leste? And for Samuel, I also make I'm doing the research also in Hermera also, and I think we had discussed when we were in Brazil or at LSA in Brazil. Yeah, I'm very interested when you talk about the saberes populares, so and educação popular como prática da liberdade, porque Paulo Freire já disse. What do you think saberes populares? Do the government or the outside intervention on the community, they also has a Do they also have a reflection on how to promote, how to explore the saberes populares in their community development programs? Not only for, because KSI, I think one of NGOs that try to promote this.
But how about the other NGOs and the governments, local or national governments? Yeah, thank you. So I think the first question is to Mary Queen, yeah? Yes, yes. I don't know if I am talking in the next session about local, about curriculum, and that might have more for your question, Senor Bell. In terms of the curriculum, I don't think what I've been looking at in this piece of research is really connected to the curriculum as such. I have researched in other places about language in the curriculum and the historical reasons for choosing Portuguese, so in the curriculum, but I think this is more about the research around language. I'm not sure quite how to answer that one, but do come along to my next presentation because I think you'll really like it. How's that for an answer? Yeah, but what I'm thinking is, do you think that the cultural aspect also has the cultural aspect is also influence on the some influence on the difficulties of languages in Timor-Leste? Of choosing Portuguese. Portuguese, yeah. For research or for education? For education. I don't think Portuguese is any more difficult than choosing any other language. I think it has more reason to be in Timor than any other language. I think it's a logical choice. I think it's a good choice for Timor. I don't think it's any harder to learn than any other language, except Indonesian, which is much easier to learn than Portuguese or English. I think it's a loaded question, which I think there's another stream that's looking at that a little bit more. But I think no language is more difficult than the other. It's all about good teaching. Good teaching can make any language easy or hard. God knows some people make English very hard to learn with bad teaching. So I think it's about looking after our teachers in Timor and helping them to be able to teach well in all languages together, I think. But that's my position on it. But I'm just trying to be careful what I say because of it. It's not, I know it's being looked at in another stream. Is that okay? Is that helping to answer? Yeah, yeah, thank you. But good teaching will always make anything easy. Thank you. Bom, vou falar em português, tudo bem? Tudo bem. Então, bom, no Brasil a gente tem uma experiência muito interessante, né? Com o que se denomina como educação do campo. Né? Educação do campo é uma educação que teve base na luta dos movimentos populares, né? Para terem acesso ao direito à educação. Porque o Estado brasileiro não dava esse apoio. No caso de Timor-Leste, eu vejo uma coisa muito parecida, sabe, com a realidade brasileira. Claro que tem diferenças, né, de Brasil e Timor, tem diferenças, mas tem muitas coisas parecidas. Tem muitas coisas. Até por ser um país do sul global, né, vamos dizer, né? Então tem algumas coisas muito interessantes que dá para a gente fazer uma discussão. O currículo dessa escola, né? Por exemplo, essas escolas do campo, elas são lá no Brasil, aqui? Lá, eu estou aqui no Brasil. O Brasil, eles são diferentes do currículo convencional das escolas, por exemplo, das cidades. Né? Então, o próprio material é diferente. Então, isso foi criado de acordo com as necessidades dos camponeses e das camponesas.
No caso do Timor-Leste, eu vejo uma coisa muito parecida, só que uma coisa muito mais poderosa. Eu acho que no Timor é uma coisa muito mais poderosa, assim. Por isso que eu, quando eu falo do Timor, assim, da minha pesquisa no Timor, eu falo com emoção também, sabe? Porque é uma coisa que faz parte do meu ativismo também, junto com o Timor, né? E é uma coisa que eu acredito, né? Não só uma pesquisa, né, vazia, assim, né? Que não tem, mas eu acredito naquilo também. Porque eu também trabalho com o movimento dos trabalhadores rurais sem terra aqui. E aí, esses conhecimentos populares, inclusive, todo ano tem uma camponesa e um camponês, feto e mane, que vem para o Brasil estudar na Escola Nacional Florestan Fernandes, que é a universidade do MST aqui. E o Instituto de Economia Fulidaidais Lulo, ele tem como modelo própria Escola Nacional Florestan Fernandes do Brasil. E isso, a gente tem uma universidade, uma experiência aqui no Brasil que funciona, e a gente está vendo uma experiência no Timor que também funciona, né? E o próprio currículo, ele é construído com esses saberes, né? Isso é uma coisa muito interessante. Não foi uma coisa que, assim, eu cheguei, nós brasileiros chegamos, não, vocês vão estudar isso. Porque seria totalmente contrário ao que a gente aprende com Paulo Freire, né? Quem sou eu, malai, chegar e falar assim, você tem que aprender isso? Não, não, não sou eu. Eu não sei o que os camponeses do Timor, da UNAER, eles precisam. Eles que sabem. Né? E o que a gente vai fazer é construir juntos, né? De forma conjunta. Então foi um longo processo. A ideia da escola vem desde 2010, né? Quando teve a formação da UNAER, né? Mas a escola só foi se concretizar em 2015, né? As aulas começaram só em fevereiro de 2015. É um longo processo. Por quê? Por que é um longo processo? Porque foi construído com a mão dos camponeses, né? Eles que criaram aquilo. Claro, a cooperação brasileira participou em conjunto, né? A gente ajudou a sistematizar algumas coisas, mas a gente não impôs nada, né? Foi um grande desafio, né? E esses saberes populares a gente vê, por exemplo, na aula de campo que a gente fez, que eu fiz com o irmão Diogo, com o professor Diogo e com o professor Abrão, o que eu aprendi com eles ali, daquela questão da palha ali na agricultura, pô, eu nunca tinha percebido aquilo, eu fui perceber na aula que eles me deram também. E a gente fez uma aula conjunta relacionando essa questão da tecnologia, né, com o que eles usam, com os conhecimentos populares. E eu falei, olha só, isso é tecnologia social que vocês já usam, né? O que eu fiz foi fazer a tradução e interpretar para a linguagem da tese, né? Mas isso já vem sendo praticado no Timor há muito tempo. Não fui eu que ensinei. Na verdade, eu mais aprendi muito mais do que ensinei, né? Então, eu vejo como uma escola muito interessante, porque ela trata desses conhecimentos. E se a gente pensa no desenvolvimento, é mais nesse foco que eu vou trabalhar, a fazer a segunda apresentação, né? Que é na língua teto. Nessa questão de desenvolvimento. O que é desenvolvimento, né? Muitas vezes as pessoas pensam desenvolvimento como uma coisa só, né? Ter o lucro, vender seus produtos para fora, importar produtos, exportar produtos, né? Mas e a soberania alimentar do povo, né? A gente, e a agricultura agroecológica, orgânica, aqui no Brasil, que produz alimento. E no Timor a gente vê que é da mesma forma. Quem produz alimento, por exemplo, as grandes agroindústrias aqui no Brasil, não produzem alimento, eles produzem soja, produzem tudo coisa para exportar. Entendeu? Eles não produzem alimentos. Cheio de agroquímicos, sabe? A população, as pessoas ficam com... Tem vários problemas de saúde relacionados a isso. Tanto as pessoas que trabalham nisso, quanto as pessoas que consomem os produtos, né? Tem câncer e outros problemas, né? Que causam. E fora aqui também, há um mercado de orgânicos, se a gente for ver, né? Pô, o Café Timor, ele é muito famoso. Então, se você tiver um apoio, né, uma proposta que eu estou finalizando a minha tese, né? Minha tese eu estou acabando essa semana de escrever. E aí, minha tese de doutoramento. E aí, eu faço essa provocação, né, até para o poder público, para o Estado do Timor, né? Não uma crítica, mas assim, uma proposta, né? Ó, pensar no sentido de atrelar a produção com o consumo, né? Ligado a esse desenvolvimento, mas assim, a gente pensar...
que a gente pode desenvolver cooperativas, e essas cooperativas, por exemplo, a cooperativa de Sakoko exporta café para as green cooperatives no Japão. Pô, que é isso? É um movimento social organizado, eles conseguem fazer isso só eles. Se tiver uma união conjunta do poder público, incentivos do governo e tudo mais, é uma coisa que eu luto aqui no Brasil. Então, eu acho que eu quero lutar pelo Timor quanto a isso também, sabe? E é uma coisa que a UNAER também vem lutando. Então, isso trata dos saberes populares, a educação popular, que parte da conscientização, né? Então, são várias coisas que estão juntas, né? Então, eu penso que tem essas coisas em comum entre Brasil e Timor-Leste. Oh, dá um trabalho isso daí, Mobel. Acho que a gente tem que escrever um livro sobre isso aí. É isso. Deu para responder? Muito obrigado. De nada. Alguma outra pergunta? Another question? If not, we can make a break. Samuel, deixa-me só dizer uma coisa. Porque em relação a esta questão dos saberes locais, há toda uma corrente de educação, nomeadamente no Brasil, com a professora Tubiratan D'Ambrosio, por exemplo, em que falam nos etnoconhecimentos e nas escolas indígenas, e nomeadamente também a educação popular com o Movimento Sem Terra, e já há imenso trabalho feito, pelo menos no âmbito dos conhecimentos matemáticos, sim, sobre como aproveitar os conhecimentos locais para uso nas escolas. Por exemplo, com a questão das medidas, porque os camponeses, por exemplo, têm a sua própria maneira de, e as suas próprias unidades de medida. Então, era só esta nota, não é? Que as pessoas que estão interessadas nesta questão podem recorrer a esses aspectos da etnobotânica, do etnoconhecimento e das escolas indígenas, onde já estão a recuperar esse tipo de saberes. Sim. Era só isso. Essas escolas indígenas e escolas camponesas, eles partem dessa perspectiva da educação do campo mesmo, né? Que ela surgiu, essa escola surgiu porque os movimentos pressionaram o Estado, né? E é nesse sentido que a UNAER também vem. Claro, é uma relação diferente, né? Porque no Timor-Leste você não tem um conflito, né? Assim, um conflito, estou dizendo assim, de ocupação de terras, nesse sentido. É diferente do contexto brasileiro nesse sentido, porque aqui já... Porque é um outro contexto, né? A gente tem que entender isso. A gente tem que entender também que o governo do Timor, ele abre espaço. Por exemplo, o pessoal da UNAER, o tio Alberto, que é o presidente da UNAER, eu chamo ele de tio porque, né, em função da pesquisa, a gente ficou muito próximo. O tio Alberto, ele está sempre lá. Quando tem alguma demanda, eles têm reunião com o poder público, né? Agora, no Brasil, já não tem isso. Sobretudo hoje, né? Com esse governo fascista que a gente tem no Brasil, né? A gente não tem conversa, né? Não tem conversa. Então, acaba que os conflitos são conflitos, muitas vezes, até mesmo físicos, né? Então, né, é uma outra realidade nesse contexto. E enquanto essa questão da escola, eu tenho um grande amigo que é uma das principais lideranças indígenas aqui no Brasil. Ele é professor de uma escola. E eu aprendo tanto com ele, professora Darlinda. Nossa, ele é incrível. Depois eu vou pegar seu contato. Eu fiz um curso de extensão aqui, que eu fiz algumas lives, e ele falou. E depois eu passo. É maravilhoso, assim. É sensacional, sabe? Sim, o que a gente aprende? Eu também vou enviar o meu e-mail, mas sim, eu também me dou bastante com esse grupo de etnomatemática do Brasil e há, nossa, trabalhos incríveis. A gente tem que trocar algumas figurinhas, professor. É. Pronto. Então, eu acho que... So I think we can make a break. I think 10 minutes, it's okay? Just to go to drink a coffee and to eat something and drink a water and not a beer. For me, not a beer now because in the morning. Here, it's really early. 7:40 for me. So, just a coffee. Oh, wait. Sorry, yeah. Can I check when we come back? It's just that we're the opposite. It's late here.
And I was supposed to be talking from 20 past 8 in my next session, and now it's later than that. I'm in the next session. What's right? Just... Okay. Sorry, in the program, I'm supposed to be in my next presentation at 20 past 8, which was 20 minutes ago. So when we come back, are you repeating yours in Tetum, are you? Is that right? You're doing the same presentation in Tetum? Yeah, it's a similar presentation in Tetum, the mine. And you present your I'm just wondering, because I'm an old lady. I'm an old lady, and it's a very late, it's getting late for me. I wonder if we could swap. Could I do my presentation when we come back and then have questions? And then I can stop. Sorry, okay. I've been teaching it all day, so it's really, it's late for me, that's all. Could we do it that way when we come back after the break? Yeah. Could I go first and then any questions about me, and then I can go and have a drink? No problem. Okay, thanks. So what time shall we start again? We're going to start in 10 minutes? Yeah, I think it's better 5 minutes. Yeah, it's okay. I'm sorry to make a suggestion, but if Professor Mary Quinn is so late in Australia right now, why don't she jump to the presentation, and after that we do the break? Eh? Yeah. Have a break first. Go and have a stretch. I don't want tired people in front of me. You'll all get angry. So no, not for me, but it's okay. but if you want, we can make a presentation now. No problem. You can present your. Are you sure? I just need to go to toilet first. Everybody have a stretch and 5 minutes. So do you want to have 5 minutes and then? Okay, perfect. That's fine. We'll have 5 minutes and then I'll start mine. Okay. 5 minutes. Okay. Mary Quinn, now Professor Mary Quinn, you will present now. She will present now, and after we can make a discuss. Yeah, and after you present my mother research in Tetum language. So, her research is, her presentation is looking for the local in curriculum transformation in Timor-Leste. That's great. You can. Thank you. Your turn. Thank you, Professor Samuel. So thank you, everybody. I know you're listening to me again, but I'm interested, of course, in education in Timor for a long time. So, and I was actually part of the current curriculum development. So I should say that before I start, that I was part of the initial transformation of into the new curriculum. So what I'm looking at in this presentation is how the local has been understood in Timor-Leste education, particularly in primary education, and where it is now. So for that, I've done a little a document analysis, some of the historic and current documents. And I'm always interested in teachers. So I'm interested in what teachers understand by local aspects of education. And for that, I'm using some of the data from a teacher survey I conducted last year. So it's just part of that, a larger survey. And we sort of, in education, there's been some concern around what happens with local education, particularly as we've really moved towards global norms and goals for education with our development goals. And there seems a bit of a convergence around some given ideas about what constitutes quality education, as all countries have to report on their quality of education. So there's been this issue around things being pushed towards some sort of global norm, and the vulnerability of small countries in light of large state imperatives around what small countries like Timor should be doing. And this has really led to some of the ideas around post-colonial theory, looking at how can the nation and the local needs be part of that global push for education, and the role that society might have in being able to mediate
when we've got these globalizing forces, what happens to the local? And in Timor, there's been a lot of strong push for, particularly since independence, this idea of having traditional culture as part of both the country, what the country's going to be, which we saw in these early planning documents, as well as education, this idea of espousing values of the nation. So I've made my, these are my own highlighting here. And even in the current strategic plan in education in Timor, we have these recurring ideas of traditional values and that we want national unity and social equity. So the idea of the nation is very strong in lots of these documents. And in fact, this could lead to a small problem, which I want to highlight as well. And in terms of local life in Timorese life, the local in Timorese life, this has often been put together with the idea of what sits within in the village. So the village is the site of traditional life, and this idea of the Lulik and all of the traditions that go with the village life, where the core of our being might be. When you ask people in Dili where they're from, there's a village somewhere else. There's somewhere in the districts or municipalities. And that Kelly De Silva's work has worked with this around this idea of Timorese being able to see the life of nature as part of their core being. And also there's this idea of the interior as sustaining the local people through colonization and occupation, being able to go to the mountains, being able to go somewhere else to hide and to be safe, this sort of thing. So this idea of local is often understood as being village life and the place of the village. And even back in Portuguese times, in colonization times, there was some lip service paid to the idea of localization of education. So even in 1916, there was this idea that both Europeans and Indigenous should have compulsory and free education. I know this wasn't always what happened, but it was in the documents. And in fact, even in 1916, there was an idea of what education should be, but it was very much about looking towards Portugal for the idea of what education would be, that it would be towards the metropole so that schools reflected what children would learn in Portugal. As we go further in time, 1927, there was now, what started about this time was this idea that the rural would have a different education to the city. So, and in fact, for rural, mostly Timorese, schooling didn't go past primary school. So that was all you needed, really. And girls, there was girls' education and boys' education. So the documents of this time are really looking at, there was local, but it was only for a certain, for certain jobs and to a certain level. And this happens in many of the bulletins that come out of the years throughout colonization. Of course, the biggest push really was probably in 1975 with the project for the reformation of education under the governor Lemos, asking to look into this, what education would be suitable for an independent Timor. And the documents from this time, and if you're at my last presentation, the documents from 1975 that you can get in the archives in Dili now, are all up online, talked about the problem, of course, being that children in Timor were learning more about Portugal and the other parts of the Portuguese colonies, or rather than actually about Timor. And what they said was that education should be about Timor, about what Timor needs, and Timorese methods. So there was a real push in 1975, of course, to be Timorizing the curriculum. But of course, as they discovered, August 1975 was not the time to start any sort of change to education. And of course, nothing happened with the Indonesians coming in. So there's also the very interesting article from the 2016 TLSA papers from Senor Antonio, and also the archives is where you can find these documents, which are really interesting to read. And of course, then in Indonesian times with Pancasila, it was really about
becoming part of the Indonesian nation. And whilst the documents did, the curriculum documents did stipulate 20% local content, most would agree, most writers and indeed the Shaga report agrees that schools in Indonesian times did not have much local content. It was mainly about becoming part of Indonesia. So it wasn't till independent times again that there was this idea of let's have a Timorese a curriculum. Of course, with everything that happened around 1999 and all that, trying to get kids back to school, it was a rush to provide education. So what we saw, of course, was a lot of Indonesian textbooks just reprinted with Shinana on the front and some pictures of Timorese children. And a lot of course, textbooks were procured from Portugal and distributed, but of course, not really reflecting the Timorese experience. And in fact, some of the reports from the time noted that the distrust of the Timorese representatives didn't trust the international, the World Bank and the United Nations sorts of instruments that were pushing through education. So there was a real disconnect at the time, even though both Milo and Barnett reflected that it was really time to start thinking about a local curriculum. And so in 2005 was the first curriculum really written in Timor, and at the time it was trying to be more contextualized, more active, more integrated, more relevant, more efficient or effective. And there was considerable support from Portuguese and Brazilian governments for this curriculum. But as Shah and others have pointed out, that that curriculum was largely written in Portugal by well-meaning and well-established people. But some of the problems around what came out was not much public consultation. There was some, but not a lot, and didn't really take into consideration a lot of the local needs. And probably at the time, it was a bit early to be thinking about history there's been arguments for and against this, but people were still working out the history, I guess, but there wasn't much about the history of Timor, particularly in the primary school context. So, one of the things that is often cited that Ogden's work cites is that lots of teachers mentioned that the curriculum talked about pizzas to explain fractions. Of course, pizzas don't really exist anywhere in a village in Timor, so this was a difficult sort of concept. So there were lots of examples of this sort of thing where items within that first curriculum weren't really about Timor or necessarily understood by Timor. So the current curriculum then, the one that was we started to work on in 2014 and was in use from 2015 on, and it's the current curriculum, was really trying to make a very strong link to the Timorese experience. And probably with time and energy and all sorts of things, this was much more possible in 2014. And in fact, there's three main principles of the new curriculum, one of them being very strongly this connection to culture and the way of local life. So that everything is underpinned in the curriculum by these ideas. The curriculum itself was trying to put together both international and local practice. It was a multinational, multilingual team of international and national advisors, lots of teachers. We had a lot of people in a very small space working on the curriculum. And there was a lot of consultation with groups, both in the early stages and as the curriculum was written. And that group at the time developed the curriculum principles, the syllabus, the content frameworks, the lesson plans and materials. My own part of this project was coordinating that first year of development of these things. So how local? Well, Ogden's work in 2017 said there were some mismatches between curriculum's intent, curriculum writers' intent, so particularly international staff who had ideas that perhaps weren't really understood or followed by local writers, and sometimes teachers said, it's a bit too international. That some of the teachers really said they'd prefer a little bit more control and authority in terms of the teaching strategies, and one teacher
noted that in Portuguese times there was more dictatorship and they could hit the kids. It was much better. I don't think that was shared by all teachers, and in fact the curriculum itself was really trying to say that the teacher is still in charge, but the teacher leads the students through looking at using their experiences to lead the students through the curriculum, and that the students can use some of their own knowledge, not just the teacher's knowledge. So when we look at the curriculum that was established in 2015, we notice that there's a real push for the local, looking at the local, and considering that all of the materials were made as well, it was a great opportunity to be able to use local content or local application. So things like mathematics, which we would say has universal content, you subtract in every language, in every culture, but what was used was what they tried to do was reflect the Timorese situations and experiences using locally found objects, using things that students would recognise. So you see lots of like bundles of sticks, no pizzas, patterning using some of the local weavings. You see this is a plastic bag, a black plastic bag, which you can get everywhere in Timor, of course, and this is making a parachute to show how it can float in air. So really giving kids, using tools that they would recognise to explore some of the ideas around science and maths. And this rather lovely book, which is about space, uses the experience of day and night showing local scenes. It doesn't mean that it was only left in Timor. Of course, there were also things that students in Timor would not have the experience of, such as snow. But so still trying to broaden the knowledge base for children, but doing it in a way that, in a language that students would recognise. And then, of course, much of the curriculum was looking at uniquely Timorese experiences, both local and national, so both contemporary and historical. So in terms of health, the sorts of health concerns that arise in Timorese situations, both local and family. Looking at community health, but the community health needs of communities. And also a strong link to Timorese history. So by now we've really got a strong links to the history of Timor and the way that communities function. A lot of this had an overlay of peace building as well. So we see that in the materials for grade six, a lot around the history. And if you, I don't know if you can see very closely, but this is an activity where the children are pretending being the characters of the revolutionary fight. So you'll see that Ramashorta is there. That's a small girl in the middle of the picture. It's wearing the Ramashorta. So children are taking on the roles of some of the heroes of the struggle of Timor. And a lot of the reading materials were real sites for Timorese content. So the stories are really directly from the Timorese setting or being locally adapted. Stories of community issues and using an overlay of collaboration and peace building to solve problems and valorising the local people. So we see this story here, where's the water, and Tia Abela solves the problem by getting the community together, discussing what should go on and how to fix the broken pipe. Another story here, we can see it's about the dog, but you can see the figures in the picture are the fighters fighting for freedom. So the Fretlin the fighters. And indeed the story at the top here, Maria Narosa Nia Ventura, is about two girls who bring water to the fighters hiding in the mountains. And there's a really strong flavour of this idea of the leaders were happy and grateful for their fight for independence. So very strong ideas of who Timor are and how they got there. And one of my favorite pieces in the anthologies of reading materials is The Minute of Silence, which is written by one of the Timorese poets. So there's a real foregrounding of Timorese writers as well as Portuguese writers, and but all about very much centered in the Timorese experience. So then I was interested to find out what did teachers understand by this, because really teachers are the focus of a lot of work at the moment, and they're at the forefront of policy
curriculum. They're the ones in the classroom, so they're at the forefront. So how is it translated into classrooms? And so we did some surveying of a number of educational issues in June last year. And we went to not all locations, so we had 18 different schools in various locations, both town, outskirts of town and rural. I didn't go remote, but we yielded 86 papers from across a number of teachers. And the question I was interested in here was, the curriculum says a teacher needs to use way of local life. Do you agree? That's an easy one. But what do you understand? Can you explain what that means? So a lot of teachers agreed with it, but the question was, did they understand what it meant? So 70 responses were given for that particular item, and 68 said, yes, we agree, it is important. But when it came to responding to explain it, we only got 22 responses out of 86. And that was the smallest response we got to any of our, I think we had 24 questions like this. So very few teachers were able to respond to this idea of what does it mean? What does local life mean? So of them, the ones that we got, 8 of them did give quite broad answers, such as, you know, it's based on the conditions and situation of the children and it's using materials from the community. But when it came to the majority of the answers, teachers weren't really, they were sort of stuck on one or two things. So there was a lot about just rural life. It's about agriculture. A number about it's using tetum, that's what local life means, or it's just using objects, so using sticks and stones. So very narrow sorts of understandings of what local might be. Some teachers just couldn't answer it at all. So, some teachers answered it and it was nothing about local life at all. So those 22 responses, some just didn't even really answer the question. So. We're really wondering if teachers are aware of what links to local life and what are the opportunities to use the environment. So we have all this great stuff in the curriculum, but teachers didn't seem to be really at the consciousness of what teachers are doing. Now, of course, the next thing would be to find out what teachers are doing in the classroom. And that's where I was supposed to be this June. But as we know, COVID stopped our world from turning. So my work on doing this, which I'm hoping to go ahead sometime in the future, will really look at what teachers do. I wonder if teachers they might be using the local context, but just don't see it that way. That might be just what they're doing. I would like to know more about this because it is a very strong part of the curriculum. So what are they doing around this? And I think this would help us to identify what gaps might exist in contextualizing learning for children. You know, maybe it is decontextualized and, it'd be interesting to find out what's there. One of the other things that we did find when we did the wider survey was that when we asked teachers what their goals were, teachers had many personal goals for teaching and national goals for teaching. And what my colleague and I found when we looked at how teachers see their job is they don't have a community understanding of what they're doing. So teachers will say, I'm doing it for the nation. I'm doing it because I love teaching. But only one teacher out of 86 mentioned it's good for the community. So there seems to be a little gap here about the community. And that's what we'd like to find a bit more out. And this sort of, I guess what I'm looking at here is the fact that maybe people aren't seeing the local as being articulated or as important as national and personal goals. So I guess we're trying to find what the gap is here. It's something that's in the work, in the curriculum and the policy and in the national documents, but is it on the ground? So I have more questions than answers, but I hope it's something that has got you maybe thinking about your own area as well. So thank you very much. Your research is really interesting. Unfortunately, Professor Suzanne is not here, but I think you need to know her. We should be friends, shouldn't we?
Yeah, but because she studies the curriculum of Timor-Leste too, and we have a similar discussions. I think we can know each other and talk about that. And she speaking English, so we should do it in Portuguese and English, shouldn't we? In both languages. Perfect. So, any question or any comment? I just want to say a comment. I really like very much this communication from Mary Queen. It's really a fantastic issue. I also deal with the local knowledge and how it is translated into the classrooms. And this part of the teachers and the teachers' education is a very sensitive and very important issues for the successful of that transposition. So I really appreciate. Thank you very much. Thank you. I hope you go further in our work, and I'm aware of the results. And thanks, Darlinda. I think too what you were saying, if I can comment on that too, is that I think there's a lot of teacher training being done. There's lots of this idea of we want more training. And my question is always about what? What's the training? And I just think if we can get more information about what teachers are doing, which I think is a gap. I think there's a lot of telling teachers in Timor what they should be doing, but I'm not sure that people know what teachers are doing to actually give the targeted sort of help they need to... I think they're doing everything they can, and I think teachers are very, very hardworking, and they do want to do the best for their students, but I think the training, that it's not hitting the places they probably need it. Other comments or question? I just joined this room, so I don't really hear you from the beginning, unfortunately. But I get about this teacher things. What do you think about teaching in a area or a post conflict, post traumatic area? Because I think that will be different than just teaching. Because when you say the best for the society, they also have a burden from the state, but how about that? Because you deal a lot with the psychological trauma with your student, that's one thing. And how if among your student they're actually clashing each other? So just wonder how the teacher deal that. Thank you. Sure. Well, that was part of the discussions that were really taken on board in this curriculum, particularly through the social science area. So a lot of sensitive consultation, a lot of input was taken through that particular group. So with the curriculum, we had different groups all sitting in the same building, working on the curriculum, and which was a really good chance to make sure that what was happening in social science matched what was happening in health, which matched at the same time what was happening in other areas. That was generally what happened. So I am aware of what was happening in the social science or social studies area. And a lot of advice is in the curriculum about how to work around some of these peace building ideas and conflicts. They have looked at some of those hard topics in the curriculum and just trying to understand what happened during occupation times. And, you know, we could have people on different sides, various sides of that sort of fence. So there was a lot of careful thought put into how teachers might talk about that and how teachers might feel about teaching some of those things. So I think it's an interesting question, because again, what I'd like to know more generally
is what parts of the curriculum the teachers are choosing to teach as well. Because we can put a beautiful curriculum out there with all those good ideas about community building and peace building and looking at how conflict might be there, but teachers might decide not to teach those bits because they're too hard or they might cause trouble. So for me, that's the interesting question. So I can't, at the moment, I don't know what the teachers are doing. I'd like to get out there and, well, I'd like it if people went out there. I'd like to be one of them, to find out what parts of the curriculum teachers are choosing to take on board, because there may be teachers who don't want to teach those difficult topics. Just like in Australia, some people don't like to teach sex because it's too hard and they, you know, there's difficult topics that all teachers stay away from or embrace, you know. So it's a good question to find out a bit more about. So, thank you, Professor Mary Queen. Thank you very much. You're welcome. So, you make my presentation, the last presentation of this panel. Because at the time is advanced now. And after we have a lot of book. So, my presentation is Economia Solidária no Tecnologia Social, Reflexão Ida, Conabá, Desenvolvimento e Timor-Leste. Beibeik é pesquisa qualitativa, tamba e a reflexão. Conabá, a minha experiência e a Hermera, a União Agricultora Hermera. Então, bem, nele a fonte de desenvolvimento e a referência direta ao desenvolvimento capitalista. Ramuto, compreensão nele e ramos conceito de tecnologia nuber, referência direta ao tecnologia capitalista. Mas, bem, importante, Hanoi, Conabá, Banate, desenvolvimento selo, o tecnologia selo, ato conquista, desenvolvimento e da o ensino. Então, por exemplo, economia cooperativa ou economia solidariedade Lulo, objetivo é desenvolvimento em selo, desenvolvimento e do ensino. Então, economia solidariedade no economia do Zulu e a ligação Banat ao desenvolvimento selo democrático, o respeito ambiental, na inclusão social. Economia ne e objetivo ato conquista e emancipação. Emancipação completa, o com Racicã. Né? Hakata experiência. Erro base a Paulo Freire no Moacir Gadotti. Ramuto economia solidariedade na economia Lulu e a tecnologia específica, tecnologia rássica. Ronaran tecnologia solidariedade Lulu. Ne kata tecnologia ne lau ramuto economia solidária. Também economia solidária precisa ir a tecnologia rássica, ligado ou solidariedade ne, ou serviço cooperativo. Né, ou base a Renato Dagnino. Apresentação e objetivo, rala reflexão, conaba conceito, tecnologia e agricultura e Timor-Leste ligado com educação popular e Hermera, Instituto de Economia Solidariedade Lulo. Então, tecnologia social, mores mainudar, ocupação ligado ao Kuran, ou de criação, tecnologia ida, ato, ba conquista, fale, cidadania. Ema Lahatama, exclusão, no desenvolvimento sustentável. Moris Mai, reoposição, tecnologia convencional. Tecnologia convencional, Raul Qualia Ona e a trabalho selo. Então, Moris Mai, então, tecnologia social Timor-Leste, né? Tecnologia solidária Lulu. Moris Mai, reoposição, tecnologia convencional, no. Ou compreensão e selo, ligado ao problema real,
Russi comunidade no construção remoto comunidade. Então, Moris Maia, Roema excluída. Ro, conhecimento popular. É, então, tecnologia nem Moris Maia, o povo. No objetivo ato bar resolve problema local. O objetivo bolt, o Curacican. O Curacican, professor Antero, Qualia, Barak, Conabá, o Curacican, desenvolvimento Curacican, emancipação, né? Robaz e Paulo Freire. Bebek, Bele usa tecnologia capitalista, Ramuto, tecnologia social. Mas B precisa ir à adaptação. Situação ne e reconceito Ronara adequação sociotécnica. Por exemplo, Raul Belle usa trator russi. Por exemplo, e Hermera e incentiva o governo barro trator a comunidade desenvolve agricultura. E é que Belle. Belle usa lá é problema. Mas B precisa ir a adequação sociotécnica. Tamba usa a emancipação do povo. O trator, por exemplo. Ne nara adequação sociotécnica. Então, tecnologia capitalista, Bele usa adequada ba luta camponesira, luta barai, luta ba desenvolvimento, produção orgânico. Robaz e Radagnino, no reunia experiência, Bele Ratene, tecnologia social e agricultura, ro característica. Colin Kick, Laha Ketak, Emaclaran, Nohanoin, desculpa. Rola confusão. Então, Robaz e Dagnino, no reunia experiência, Bele Ratene, tecnologia social e agricultura, ro característica. Característica ida. Colin Kick, Rua. La raqueta e maclara no Hanoi, reflexão. Tamba camponês Cira Halo construção no adaptação tecnologia para desenvolvimento cooperativo alternativo. Então, adaptação, adequação sociotécnica. Tô no serviço, tô no serviço no economia local a produção dia. Hat, tulum, Halo reforma agrária no desenvolvimento cooperativo. Então, em a linguagem científica, economia local, ne kata economia solidária. Solidariedade ne em a ligação com a economia selo. Economia ida ou em selo. No ne, em a princípio democrático alternativo, no ato ba conquista e emancipação. E a contexto de Moroan, nara economia ne, economia solidariedade Lulo. No, tecnologia solidariedade Lulo. Tecnologia social e a Timor-Leste, tecnologia solidariedade Lulo. Então, Moris Maia, Rússia e solidariedade indígena. Rússia solidariedade local. Professor Antero, Qualia, Conabá, solidariedade indígena. Ligado, solidariedade Lulo. Solidariedade Katak solidário, e Ralian Macalero. No Katak Hanessan, e Ralian Mambai. Então, solidariedade no Islulo, Katak serviço Ramuto. Serviço Islulo, ba serviço solidariedade. Então, professor Antero, qual é a Conabá conceito ne? Conabá, contexto de Moroan. Bela Ratene, tecnologia social Nudar, tecnologia solidariedade Lulu, também prática economia solidária e Timor-Leste e Hanara, economia solidariedade Lulu. Dia. Conabá, ligação com a educação popular. Ne, trabalho ne, quase Hanessa. Trabalho representa em alião português. Então, educação popular, solidariedade Lulo. O objetivo ato desenvolve solidariedade na economia, na tecnologia. União Agricultora Hermera cria Instituto Economia Solidariedade Lulo em Ragleno, Hermera, em Rabaz e Maldil. Amutuk, Rokatadalak, Sulimutuk Instituto, Instituto Ba Estudo Dami no Conflito Social. No Cooperação Brasileira e Radicação Timor-Leste.
Ideia, criação, escola, memórias, marro, agricultor, Cira. E o primeiro congresso na era, Iratina, 2010. Objetivo, Atuba, desenvolve gestão cooperativa. E da DIA. Então, Moris Mai, Tina, 2010. Objetivo, Atuba, desenvolve gestão cooperativa. E da DIA, Liu e Ratos, base na era. Ramuto, Raburas, economia local. Pulidaidai, nois Lulo. Alfabetização. Depois troca. Primeiro, Moris Mai, objetivo, alfabetização. Mai B, depois troca. Tamba, alô mudança. Tamba, estudante Cira que participa da escola. Alfabetizado, Ona. É, termina estudante Russi depois que finaliza ensino secundário. Então, objetivo escola NE. Muda objetivo alfabetização, Bá desenvolve conhecimento específico com a Bá agricultura e a linguagem acadêmico brasileira, agroecologia. Tamba usa relação, harmonia entre agricultura orgânica no desenvolvimento local, Fulidaidai Zulu, no desenvolvimento solidário. No NE, projeto criação NE, arruba em Hiro na era, ralo pedido, Bacai Si, Cadadala Kisulimuto, né? Instituto, Kai Si, no Opcenter, roditulo um processo construção NE. Objetivo educativo, professor doutor Antero Benedito da Silva, Tamba NE, cooperação brasileira, ralo serviço Ramuto, e a construção, currículo, Instituto Economia Fulidaidai Zulu, com formação professor Cira. E tabela errarei processo. Então, ralo, ralo, projeção em Rane, e ali é em português, tá? Currículo Ranessa, que ralo apresenta antes. E, por exemplo, currículo, matéria diversificação agricultura, ralo discussão com a importância para a produção café, bafan, ramuto, reprodução, modo, orgânico modo. Requer que diário e objetivo, bar registra história, conabá, rai, com agricultura, ulo, atual momento atual. Matéria NE, mostulo, desenvolve conhecimento local, por exemplo, economia Islulo, no IRA matéria, Daicos, Unaran, educação popular. Então, Raul apresenta a ONA, Onabá, experiência, tecnologia local, ou experiência, aula de campo, educação popular no adubo orgânico. Então, escola NE, IRA objetivo ba Ralo, desenvolvimento local, Timor-Leste. Ramuto, desenvolvimento, ro, conhecimento local, ro, tecnologia local, ro, produção local. Ba, por exemplo, combate problema, ro, desnutrição infantil. Sim. Então, finaliza agora a apresentação, se há pergunta, se há comentário. Laíra, Lau, Raul, Taka, apresentação de. Obrigado, Barak.